Parabéns, Luan. Parabéns, Luan. Parabéns, Luan. Parabéns, Luan. Parabéns, Luan. Parabéns, Luan. Parabéns, Luan.
Parabéns, Joá. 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 Em nome do Sr. Reitor, Professor Dr. Paulo Jorge Ferreira, dá-se início à sessão comemorativa do 48º aniversário da Universidade. Tem a palavra o Reitor, Professor Dr. Paulo Jorge Ferreira. Sr. Presidente da Associação Académica da Universidade de Aveiro, caro António Alves, senhores reitores que me precederam, senhores vice-reitores e pró-reitores, senhor vice-presidente da Câmara Municipal de Aveiro e senhor presidente da Câmara Municipal de Ilhavo, senhor administrador, senhor diretor-delegado, senhores diretores de departamentos e escolas, caros estudantes, prezados colegas e trabalhadores, senhores convidados, minhas senhoras e meus senhores. Celebramos hoje 48 anos de história da Universidade de Aveiro e é um dia certamente importante para todos nós. Eu gostaria de começar com um agradecimento, um pequeno agradecimento que, na verdade, eu tinha planeado fazer de outra forma, em circunstâncias bem diferentes. Mas depois de 2 anos de pandemia, acho que todos nós já nos habituámos a ter que fazer e refazer os nossos planos. Tenho afirmado que é na adversidade que se nota a força de uma comunidade. Quando corre tudo bem, essa força não sobressai tanto. Todos são grandes quando a hora é sua, escreveu um poeta. E perante as dificuldades que tivemos de enfrentar ao longo de praticamente 2 anos, a comunidade universitária soube mobilizar-se de uma maneira que eu acho exemplar para ultrapassar todos esses desafios. Por isso, é justo que comece esta intervenção agradecendo a todos a forma como têm reagido a estes desafios e manifestar muito sentidamente a minha profunda apreciação pela obra que conseguiram ainda assim ir desenvolvendo. Tem sido difícil do ponto de vista pessoal, sei-o bem, tem sido difícil do ponto de vista profissional,
mas o vosso empenho tem mantido tudo a funcionar e isso merece, claro, relevo. Desejo, claro, e penso que aqui acompanhado também por todos vós, que o ano que vem, 2022, seja um ano de maior tranquilidade e mais certezas. Mas, depois de tudo o que vi fazer, de tudo o que senti e vi fazer, penso que traga 2022 o que nos trouxer, estamos bem preparados para tal. Como este é o último aniversário do meu mandato, o último aniversário da Universidade de Aveiro, em que eu, dentro deste mandato, posso ter a palavra, pareceu-me pertinente destacar aqui alguns aspectos. Usarei as três dimensões do plano estratégico em vigor, uma sobre a dimensão humana da Universidade, outra sobre a forma como preparamos, como antecipamos o futuro, e uma última sobre a sustentabilidade. Acredito que a dimensão humana é fundamental para a Universidade de Aveiro e para o seu desempenho em todas as vertentes da sua missão. Acredito em qualificar e valorizar as pessoas, contrariar o envelhecimento, reduzir a precariedade e criar oportunidades para todos. Em maio de 2018, deparámos-nos com uma possibilidade, a de abrir mais de 200 concursos que tinham sido identificados no contexto do Decreto-Lei 57/2016. O prazo era impossível, mas graças ao empenho de uma grande equipa, foi possível concretizar esses contratos menos de 60 dias depois de termos entrado em funções. Seguiram-se mais concursos e mais contratos em número superior a 50. Lidámos em seguida com a avaliação e com o descongelamento de carreiras. O triênio de avaliação, que se tinha encerrado em 2017, estava por homologar e havia muitos processos que faltava fechar. Foi um trabalho difícil e moroso, que pôs enorme pressão sobre os serviços, mas também foi possível fechá-lo. No total, nesse ano, tiveram alteração na sua posição remuneratória, no total, docentes, TACs, investigadores, 640 trabalhadores. Nesse ano, o investimento em formação aumentou em 300% face ao ano anterior. Em 2019, o número de investigadores cresceu mais de 180%. A taxa de emprego jovem triplicou na Universidade de Aveiro, graças a isso, e a taxa de envelhecimento registou finalmente um decréscimo. A formação subiu outros 100% relativamente ao ano anterior, e regularizaram-se mais situações no âmbito do PREFPAP em número superior a 50. Durante todo este período, e até hoje, a qualificação média dos nossos trabalhadores tem subido. Neste momento, temos com habilitação superior mais de 90% dos trabalhadores da Universidade de Aveiro. Pela primeira vez, foram previstas, em 2020, progressões por opção gestionária, nos termos da lei, para o pessoal técnico, administrativo e de gestão, e foi realizada a necessária reserva orçamental, como a lei também impõe. Apesar do empenho da anterior administração, aliás, aqui presente, não foi possível concretizar, por falta de visto da tutela, nesse ano, essa tarefa. Foi possível este ano, depois ainda assim de várias vicissitudes. Anunciámos esta semana a 100 trabalhadores da Universidade de Aveiro uma alteração de posicionamento remuneratório por opção gestionária ou por aplicação do direito especial de progressão previsto no Regulamento de Progressão e Promoção do Pessoal Técnico Administrativo e Gestão da UA, publicado há menos de um ano. Agradeço à anterior administração da Universidade de Aveiro, que deu início a estes processos, e ao atual administrador, que os veio a concluir, todo o empenho que revelaram em resolver as muitas dificuldades que foram surgindo. São assuntos de melindre e de grande complexidade técnica, e sem esse empenho nada disto teria sido feito. É impossível resumir aqui rapidamente, pelo menos, todos os desenvolvimentos relativos às carreiras dos docentes e investigadores. Menciono só um, por ser muito recente, de ontem, a publicação do decreto de lei que aprova o regime de concurso de promoção de docentes e investigadores. É uma peça muito importante para darmos continuidade a um esforço de promoção iniciado em 2019 e que em 2020 não teve nenhuma espécie de enquadramento legal. A promoção, o rejuvenescimento e o reforço dos quadros de docentes e de investigadores e dos trabalhadores em geral continuará a merecer toda a nossa atenção através de todos os instrumentos que estiverem ao nosso alcance.
Queria agora dar-vos algumas palavras sobre a forma como a Universidade de Aveiro vê o seu futuro e a forma como está no terreno, como é ou não é atrativa. Entre 2018 e 2021, o número de colocados na UA através do Concurso Nacional de Acesso subiu cerca de 13%. Nos últimos anos, fomos a melhor universidade em termos de taxa de preenchimento de vagas fora de Lisboa. É certo, claro, que os dois últimos concursos nacionais foram excepcionais. A nível nacional, por exemplo, o número de colocados na primeira opção do Concurso Nacional de Acesso com classificação superior a 18 valores subiu para cerca do dobro. Por isso, naturalmente, só daí teríamos benefícios a recolher. Na Universidade de Aveiro, o mesmo número cresceu por um fator de 6,9. Por isso, a melhoria que aqui ocorreu é superior à média nacional e, na verdade, se analisasse muitos outros números, constataríamos exatamente o mesmo. A procura do ensino superior em Portugal, temos que ter presente, resulta de uma combinação de fatores internos, nacionais, externos ou internacionais. A natalidade, que está em queda e que reduz o número de jovens em idade de procurar as universidades, a fração desses jovens que procuram o ensino superior, e ainda a componente internacional, que é cada vez mais importante. Na Universidade de Aveiro temos cerca de 13% de estudantes internacionais, e esses 13% de estudantes internacionais, neste momento, representam perto de 100 nacionalidades. O número de novos estudantes internacionais este ano cresceu muito face ao ano passado, mas naturalmente o ano passado foi um ano particularmente anómalo para isso, cresceu 69%, estamos a retomar o ritmo anterior à pandemia e a procura dos segundos e terceiros ciclos mostra as mesmas dinâmicas positivas. Por outro lado, há outros públicos a considerar e para os quais as universidades se devem preparar. As transformações rápidas no mercado de trabalho fazem surgir e fazem desaparecer profissões. Temos hoje empregos sem pessoas e temos também pessoas sem emprego. É preciso que as universidades contribuam para realinhar as competências dessas pessoas com as necessidades do mercado de trabalho. A procura de requalificação e de formação ao longo da vida está a abrir, neste momento, um mercado e problemas às instituições que com eles se irão defrontar. A Universidade de Aveiro e a Universidade da SAIU, a Universidade Europeia, têm uma proposta muito clara, uma visão muito clara para o futuro da formação ao longo da vida. E uma boa parte desse trabalho foi plasmado na candidatura que a Universidade apresentou no âmbito do PRR. Refiro-me aqui aos programas Impulso Jovens STEAM e Impulso Adultos, que foram lançados há pouco tempo, e em torno do qual se mobilizaram praticamente todas as unidades orgânicas da Universidade. A nossa candidatura foi bem avaliada, nenhuma outra instituição de ensino superior teve uma pontuação superior. Essa candidatura envolve 230 parceiros da nossa região e foi financiada com cerca de 12 milhões de euros. Prevê um plano de qualificação e de requalificação de jovens e adultos em articulação com a Estratégia Integrada para o Desenvolvimento da Região de Aveiro. Penso que por esta via haverá um instrumento no futuro muito interessante para responder aos desafios da formação ao longo da vida e da requalificação. Mas a atratividade de uma instituição resulta de uma multiplicidade de outros fatores, incluindo os ligados à qualidade da vida académica e também à prática desportiva. Desenvolvemos neste mandato uma estratégia para toda a área desportiva em articulação com a Associação Académica da Universidade de Aveiro, com os serviços de ação social e com todos os órgãos relevantes. Apresentámos o modelo do desporto que reafirma a importância da atividade física e desportiva para o desenvolvimento integral dos estudantes, mas também para a saúde e bem-estar de toda a comunidade académica. Os espaços desportivos que dispomos já não são suficientes para responder à procura. Eu diria, felizmente, já não são suficientes para responder à procura e, por isso, é necessário avançar com a construção de uma nova nave. Contudo, há dificuldades, há outras obras a fazer, o orçamento é limitado. A reabilitação dos edifícios é uma prioridade. Neste momento temos em curso a reabilitação do edifício do ISCA UA, a seguir-se-lhão outros, e ainda para mais, a ordem destas intervenções pode ter que ser alterada devido a vicissitudes contratuais.
o que complica, obviamente, ainda mais o planeamento orçamental. A expansão do espaço para a investigação é outra prioridade e para a qual temos, em muitos casos, de contar só com orçamento próprio. Não é o caso do edifício do RMN, que está a sair agora, mas, em geral, eu acho que estas são prioridades a ter em consideração sempre. Recorremos, por isso, ao mecenato. Uma parceria com a Caixa Geral de Depósitos tornou possível avançar com um novo edifício multifuncional que respeita a identidade arquitetónica do campus e que foi concebido de raiz para diferentes utilizações. Poderá também acolher, e com dignidade, eventos de natureza académica, desportiva ou outros que sejam promovidos pela comunidade académica. Ao nível das infraestruturas, tenho também que referir o plano de manutenção do edificado, uma tarefa de dimensão proporcional ao próprio edificado. As intervenções em curso e projetadas cingir-se-ão a esse plano e serão realizadas em estreita articulação com as unidades orgânicas. Continuaremos também a trabalhar na adaptação gradual dos espaços, com vista a assegurar e melhorar o seu acesso a todos os membros da comunidade académica. Na verdade, nós vivemos de pessoas e vivemos de espaços, ou em espaços. Queremos proporcionar à comunidade académica uma experiência rica, onde se cruzem atividades curriculares e extracurriculares, o lazer e o desporto, atividades culturais, espaços para estar, espaços para estudar. O espaço em que decorrem estas atividades deve ser algo de atenção permanente, de forma a poder fazer adaptações, caso elas venham a ser necessárias. É neste espírito que vos dou a conhecer o projeto para a Zona Técnica Central. O projeto original, recordo, é do Ateliê Rebelo de Andrade e Espírito Santo e tem 33 anos. Seguiu, obviamente, os requisitos vigentes da época. Em 2000 foi alterado e ampliado pelos arquitetos Nuno Portas e Joaquim Oliveira para acolher a atual livraria e sala de exposições. A intervenção prevista pretende alargar os pátios para poder levar mais luz natural ao interior do edifício e prolongar o circuito das galerias para permitir um acesso resguardado, mesmo com chuva. Prevê-se uma zona com vegetação no piso inferior e um espaço de repouso sombreado e com vegetação também perto da cantina. Serão disponibilizados novos pontos de acesso adequados para quem tem mobilidade condicionada. E penso que, neste contexto, as lojas, os serviços, os espaços E24, o UA Intercultural, irão beneficiar enormemente destas alterações. Chamo a atenção para que será brevemente lançada uma consulta pública à comunidade para recolher contributos e sugestões de melhoria. Penso que teria sempre de ser assim, porque este espaço é de todos nós, é para ser usado por todos nós. E mudando de tema, muito mais haveria a dizer também sobre estes, mas gostaria de falar um pouco relativamente ao ensino, à investigação e à cooperação. No ensino, destaco a criação e a transformação de ofertas formativas, guiada por metodologias ativas de aprendizagem, e também aproveitando as oportunidades do ensino à distância e dos modelos híbridos. O Programa de Formação e Atualização Pedagógica, as Jornadas de Inovação Pedagógica, o Docência Mais, as Jornadas Interinstitucionais, foram e são iniciativas transformadoras, que têm merecido grande adesão por parte da comunidade. Penso que a Universidade de Aveiro, como instituição inovadora e sempre à frente das tendências, tem todas as vantagens e uma responsabilidade acrescida em renovar, reexaminar de forma permanente e atenta os seus processos pedagógicos. A Universidade SAIU e a Universidade de Aveiro participarão no programa pioneiro do Sistema Europeu de Credenciais. Preparamos-nos assim para a emissão de certificados e diplomas digitais. Relativamente a outros espaços, o espaço de aprendizagem e ensino ativo já foi ensaiado e será inaugurado em 2022, ficando à disposição dos membros da comunidade para a implementação de projetos de transformação de práticas pedagógicas. É um espaço que fica situado, para quem não sabe ainda, por baixo da mediateca. O sucesso dos estudantes merece a atenção de todos e a abordagem ao tema tem de ser transversal. Os programas de observação por pares e de tutoria, a dinamização das comunidades de prática e do projeto Erasmus+ Colab, coordenado pela UA, têm dado os seus frutos aqui e a plataforma colaborativa que resultou deste esforço será lançada brevemente em 2022.
mas queremos que o sucesso dos nossos estudantes se sinta dentro e fora da academia. O nosso objetivo não é, nunca foi, nunca o disse, formar técnicos competentes. É muito mais que isso. A Universidade de Aveiro quer formar cidadãos. E para isso é importante cultivar também a dimensão empreendedora. Somos uma instituição que atrai e cativa, sim, mas queremos ser também uma instituição transformadora. Os resultados estão à vista, também na investigação e na cooperação. À medida que o investimento que fizemos nas estruturas de apoio, na mentoria e na comunicação vai dando frutos. O sucesso dos nossos investigadores em ambientes muito competitivos, como o do European Research Council, tem vindo a aumentar. Nos concursos de estímulo ao emprego científico, também muito competitivos, fomos a instituição com o maior número de candidaturas aprovadas. A qualidade da nossa investigação tem atraído empresas e entidades externas, incentivando a cooperação e criando oportunidades para a aplicação e transferência de conhecimento. No âmbito das agendas mobilizadoras do PRR, por exemplo, fomos a instituição de ensino superior que mais iniciativas, que mais agendas viu passar à segunda fase. Também é preciso sublinhar que o Conselho de Aveiro, nesse processo, foi o segundo conselho a nível nacional com mais financiamento possível, porque é na segunda fase que se decide o financiamento. É preciso também procurarmos assegurar a continuidade da nossa ação transformadora e a sua sustentabilidade. Iniciativas como o Programa de Iniciação à Investigação Científica, que faculta o contacto precoce com a investigação, e outras iniciativas de divulgação junto dos mais jovens são, por isso, extremamente importantes. Falando de divulgação, menciono o nosso regresso à televisão, neste caso à RTP3, com o programa UAU Ciência Sem Limites, inteiramente produzido na Universidade de Aveiro, por uma equipa, aliás, fantástica, a quem eu aproveito para agradecer. Para aumentar a visibilidade da UA, temos de contar não só com a televisão, mas com todos os meios de comunicação ao nosso dispor, sem esquecer, obviamente, as redes sociais. O objetivo estratégico, o objetivo para o quadriênio 2019-22 era aumentar o número de seguidores da UA nas redes sociais Instagram, Twitter, LinkedIn e Facebook por 30%, relativamente ao valor de 2018. O objetivo foi largamente ultrapassado muito antes do fim do quadriênio. Este mês íamos em 47% de crescimento, que seria ainda superior se contasse com o YouTube, onde não tínhamos um objetivo definido, mas acabámos por o adicionar ao conjunto. Tudo isto não nos pode fazer esquecer os nossos ex-estudantes, os alumni, e a sua ligação à universidade e o seu potencial. Assistiremos nesta sessão à apresentação de mais embaixadores alumni da UA. São todos ex-estudantes da Universidade de Aveiro, cuja trajetória nacional ou internacional tenha contribuído para afirmar a Universidade no mundo. O objetivo final é criar uma rede de embaixadores da Universidade à escala global, abrangendo múltiplas geografias e áreas profissionais, e que nos proporcionará, ou que proporcionará a todos, canais de informação e de comunicação que serão a todos muito úteis. Falta-me referir, das três linhas do plano estratégico, a terceira, a de sustentabilidade. O esforço aqui reparte-se por um número muito elevado de temas, que inclui a energia, a água, o papel, o plástico, os resíduos, a mobilidade, os eventos, a alimentação e os próprios camping. O plano paisagístico da UA, o projeto das bicicletas, o UA Bike, a mobilidade em geral, a redução dos consumos de energia e de água, as preocupações com a rega e a forma de a fazer, as iniciativas com origem nos próprios estudantes, como plantar o futuro, por exemplo, a preocupação com o custo alimentar, com o custo ambiental, mesmo ao nível da alimentação, espelham uma preocupação da Universidade que é transversal, que tem de ser transversal a propósito deste tema. Ensina-se, penso eu, pela palavra e pelo exemplo, e uma instituição que ensina tem responsabilidades acrescidas em dar, nesta matéria, o seu exemplo. É interessante ver como o esforço é percebido externamente. Os resultados do Green Metric 2021 foram ontem divulgados. É uma iniciativa de comparação que envolve instituições de ensino superior de 80 países
e que pretende avaliar o seu desempenho e, em simultâneo, incentivar práticas sustentáveis. Usa 39 indicadores de progresso, divididos por categorias, que são infraestruturas, energia e ação climática, resíduos, água, transporte e educação/investigação. A UA subiu 13 posições relativamente a 2020 e é agora a segunda universidade a nível nacional. Está inclusivamente entre as 100 melhores na vertente de educação e investigação, onde ocupa o lugar, salvo erro, 75. Há muito a mudar, há muito a melhorar, há muito a fazer, mas creio que o caminho também é este. Termino com um comentário sobre estes 48 anos, porque as universidades são instituições milenares que ajudaram a criar a identidade europeia, inclusivamente. E, por isso, celebrar 48 anos de uma instituição que, em geral, sabemos ser tão antiga, dá sempre que pensar. Mas estes não foram 48 anos quaisquer. Foram 48 anos em que praticamente tudo mudou. Nós, Portugal, o mundo, mudaram mais nestas décadas que provavelmente mudaram durante, no passado, muitos séculos. Mudámos na política, na economia, na cultura, na tecnologia, na educação, na saúde, etc. Se medirmos o tempo de existência da Universidade de Aveiro, não pelo calendário, mas pela extensão das mudanças que foi enfrentando, estes 48 anos valem por muito e podemos falar, sim, de história e podemos falar dela com orgulho. Na verdade, e para mim, a história, e para muitos, a história não é o estudo do passado, a história é o estudo da mudança. E por isso, neste sentido também, vale a pena celebrar a nossa história. Quando a Universidade de Aveiro foi fundada, Veiga Simão considerou a decisão como um ato de justiça para com as gentes da região. Mas a UA existia então só no papel. Não tinha um metro quadrado de terreno, não tinha um livro, não tinha sequer uma localização. Entre os naturais e notáveis da região, ao que me dizem, quem estava cá nessa altura, havia mesmo quem se interrogasse sobre a viabilidade de tal projeto. O sonho de ter em Aveiro uma universidade. Mas também havia, obviamente, quem sonhasse com essa instituição, em quem tivesse apostado em plantá-la aqui mesmo. Eu creio que, face aos desafios que então se podia imaginar, não era certo que este sonho de uma universidade em Aveiro se pudesse concretizar. Mas se fosse dado a esses céticos espreitar para o futuro e testemunhar os desafios que efetivamente viriam a aparecer, se calhar então diriam mesmo que era de todo impossível. Foi graças ao trabalho de muitos que este sonho se foi tornando realidade. O símbolo escolhido para esta sessão é exatamente baseado nesta metáfora, que a trajetória da Universidade de Aveiro resulta do trabalho de muitos e que foi o caráter coletivo nessa construção que interessa relevar. O nosso percurso é um percurso que resulta da conjugação do percurso de muitos. Tivemos o privilégio único, talvez, de ajudar uma instituição a partir do zero a crescer e a afirmar-se à escala global, e temos connosco pessoas que o fizeram desde a primeira hora. E acho que devemos apreciar bem esta oportunidade que nos foi dada, e que, de facto, não deve ser muito frequente. Temos todos ajudado a desenhar esta trajetória, estes 48 anos. Eu termino dizendo que não considero que estejamos 48 anos mais velhos, porque a Universidade de Aveiro, quando começou, era um sonho, e os sonhos, obviamente, não têm idade nem envelhecem. Boas festas, 2022 com muita saúde e muitos parabéns, Universidade de Aveiro. Toma a palavra o Presidente da Associação Académica, António Alves. Boa tarde a todos. Excelentíssimo Reitor, Professor Doutor Paulo Jorge Ferreira, excelentíssimos antigos reitores, excelentíssimos vice-reitores e pró-reitores,
excelentíssimos colegas conselheiros no Conselho Geral, excelentíssimo Vice-Presidente da Câmara Municipal de Aveiro, excelentíssimo Administrador, Dr. Mário Pelaio, excelentíssimo Senhor Diretor Delegado dos Serviços de Ação Social, Engenheiro João Ribeiro, excelentíssimos Diretores de Departamentos e Escolas da nossa Universidade, excelentíssimo Presidente da Federação Académica do Desporto Universitário, amigo André Reis, que também está aqui connosco, caros colegas e amigos, prezados professores e trabalhadores, senhores convidados, minhas senhoras e meus senhores. Começo por dar nota, uma nota que muito me alegra, que após o comentário que fiz na última intervenção na cerimónia de abertura do ano letivo, relativamente à nova nave desportiva, já temos aqui uma resposta e avanços que me parecem ser significativos e claramente que isso me alegra. Também posso dizer, Sr. Reitor, se me permitir, que nesta intervenção vamos ser meiguinhos e, portanto, não precisa de preparar mais respostas. Hoje a minha intervenção será curta. Quem me conhece sabe que gosto de preparar discursos à última da hora e que só assim consigo montar as ideias mais genuínas para partilhar. Mas hoje não tive muito tempo. Posso garantir que não desvalorizei este momento tão importante. Mas hoje tive de manhã uma reunião muito importante para a Associação Académica com o Sr. Reitor, 3 Vice-Reitores, o Sr. Administrador e o Sr. Diretor dos Serviços de Ação Social. Foi uma reunião, como disse, importantíssima para nós, na qual tivemos a oportunidade, junto, lá está, acompanhado pelo meu tesoureiro e com a força das 3 direções da Associação Académica que me acompanharam nos últimos anos, apresentar um sumário da intervenção que foi feita na reorganização da nossa Associação Académica da Universidade de Aveiro e as bases do seu futuro. O Sr. Reitor, para o nosso orgulho, afirmou que era uma excelente prenda de anos que dávamos à Universidade de Aveiro, tudo aquilo que estávamos a partilhar, e, portanto, assumo que, apesar de tudo e apesar de ter uma intervenção curta, estou desculpado. Pois bem, 48 anos. Enquanto Presidente da Associação Académica da Universidade de Aveiro, esta é a 3ª cerimónia de aniversário na qual participo. Mas sempre, e partilho hoje, com a mágoa de não ter calibrado bem os meus timings e não participar em nenhum aniversário redondo, um 45, um 50, um 55, o que fosse. Portanto, hoje, queria, e se me permitirem, e também para me fazerem feliz, decretar o número 48 como o número mais redondo da escala numérica. E, portanto, começo por dar nota de que gostava de aproveitar a ocasião deste aniversário para festejar aqueles que eu represento, os quase 15 mil estudantes desta universidade, da ESTGA à ESAN, aqueles que escolheram a Universidade de Aveiro para, durante 3, 5 e alguns mais do que isso, anos, escolheram esta universidade como sua casa. Há uns anos, não vou revelar quantos, até porque tenho alguma vergonha, espero que os meus pais não estejam a acompanhar no streaming. Tenho também aqui a professora Odete, que é a minha orientadora de tese e certamente vai puxar as orelhas. Mas há uns anos, se calhar demasiados, entrei nesta universidade com as mesmas dúvidas, receios e anseios de todos os meus colegas, relativamente aos anos que seriam os melhores da nossa vida. Rapidamente me apaixonei por esta universidade, por estes edifícios cor de tijolo, mas mais ainda pela cultura e ambiente que aqui se vive. Admito que, lá por estar a dar o meu exemplo, não sou um exemplo a seguir, mas nesta minha passagem, mais prolongada do que o que contava, fui aprendendo e fui-me apercebendo que tomei a decisão certa de integrar a comunidade em pleno, contribuindo como podia e como sabia. E a Universidade de Aveiro é isto, um espaço para aprender e crescer. Gostava de citar um companheiro meu e amigo, João Assunção, que é ex-presidente da AC, que ontem finalizou as suas funções, e ontem na sua intervenção, na tomada de posse da Associação Académica de Coimbra, afirmou que a Universidade de Aveiro tem que ser um espaço que cria asas e não gaiolas. E eu não poderia estar mais de acordo. Senhor Reitor,
tem em si a responsabilidade dos anseios e anseios de toda a comunidade estudantil, mas acima de tudo, dos seus sonhos. Todos nós viemos para a Universidade de Aveiro perseguir um sonho, uns mais concretos e mais esclarecidos do que outros, uns para serem enfermeiros, economistas ou músicos, outros para simplesmente se descobrirem e descobrirem o seu lugar no mundo. A nós, estudantes desta casa, cabe-nos correr pelos nossos sonhos, mas também aproveitar enquanto cá andamos e enquanto estamos nesta universidade. Para além disso, enquanto Universidade de Aveiro, todos nós estudantes temos a responsabilidade coletiva de deixar a nossa marca, de participar e de ser agentes de mudança na evolução da nossa comunidade. Temos na nossa universidade um ecossistema repleto de projetos associativos, culturais, desportivos, entre outros, que enriquecem e fazem crescer a nossa instituição. Convido a todos os meus colegas a não passarem na Universidade de Aveiro apenas como um meio para obterem um diploma, mas envolvendo-se na comunidade, crescendo com ela e fazendo-a crescer. Caros colegas e amigos, excelentíssimos convidados, Sr. Reitor, o futuro da Universidade de Aveiro depende de nós e será, de facto, o que nós definimos. Esta é, seguramente, a última participação que terei em cerimónias de aniversário da UA e, portanto, neste contexto de despedida e de fim de funções, etc., acompanho o Sr. Reitor, eventualmente. Gostava de deixar uma mensagem final e um desafio também, que era que venhamos todos diariamente para a UA com a consciência que nós podemos participar na mudança desta universidade. E gostava que viéssemos todos os dias com a consciência e com a responsabilidade de projetar o seu futuro. É disso que esta universidade vive desde sempre, desde há 48 anos atrás. E esta universidade precisa disso. A partir de hoje, e como disse no início na minha intervenção, a Universidade de Aveiro irá viver de 48 em 48 anos. E o desafio final que vos deixo é que comecemos a pensar na UA de 2069, que é a UA dos 96. Muito obrigado.
A sessão prossegue com a atribuição do título Embaixador UA. Para apresentar o conceito, pedimos a presença em palco do Sr. Vice-Reitor João Veloso. Sr. Reitor, Sr. Presidente da Associação Académica, caros colegas, caros membros da comunidade, caros convidados, boa tarde a todos. A Universidade de Aveiro faz hoje 48 anos e ao longo de todos estes anos por aqui passaram cerca de 100 mil estudantes. Não só passaram, como viveram aqui parte importante das suas vidas. Absorveram ensinamentos da UA, ao mesmo tempo que contribuíram para a sua construção e o seu crescimento, engrandeceram também a UA, contribuíram com a sua... engrandeceram a UA com as suas experiências, com a sua participação ativa, muitas vezes irreverente, mas de uma forma responsável. Esta irreverência é uma atitude sempre importante para estimular a comunidade. Esta riqueza acumulada ao longo destes anos é uma parte integrante da UA, estendendo-a e misturando-a na própria sociedade e no mundo, projetando-a para além da sua geografia, reforçando assim a sua característica de ser uma universidade sem muros, sem gaiolas, virada para fora e com sentido de responsabilidade e em constante inovação. Todos estes alunos de ontem são os alumni de hoje e os alunos de hoje serão, com certeza, os alumni do amanhã. Assim, a rede alumni é um recurso valioso para a Universidade, que tem como objetivo a divulgação da sua imagem e do seu âmbito de intervenção, de forma mais eficiente e próxima, expandindo por essa via as suas relações no âmbito regional, nacional e internacional. Entendemos a colaboração dos alumni como reconhecimento da valorização pessoal ao nível académico, profissional e social que a UA lhes conferiu e a tradução desse mesmo reconhecimento no apoio à instituição na persecução da sua missão. Como elementos estruturantes da rede, queremos dar uma importância especial ao título Embaixador Alumni UA, a atribuir aos diplomados que se destaquem pela sua atividade profissional nos diferentes domínios de intervenção, contribuindo desta forma para o prestígio e valorização da nossa instituição. Estes são muitos e serão certamente reconhecidos. Hoje damos mais um passo, de entre muitos que se seguirão, nesse merecido reconhecimento com a atribuição desta distinção a um grupo de notáveis. Os embaixadores alumni UA serão credenciados pela Universidade, de forma que na sua área profissional e tendo em conta o respectivo âmbito geográfico, possam colaborar da seguinte forma:
apoiar a instituição nas suas três missões, ensino, investigação e cooperação com a sociedade, divulgar atividades, projetos e iniciativas da UA, promover a UA junto das suas redes de contactos profissionais e pessoais de potenciais novos alunos, investigadores, empresas, instituições públicas e também do terceiro setor. Dar conhecimento à UA da informação e atividades relevantes no âmbito das suas três missões, participar de forma ativa nas iniciativas dirigidas ao embaixador alumni UA, contribuindo assim para o desenvolvimento de uma comunidade UA global. Propor e desenvolver iniciativas desafiando a UA para inovar e para se reinventar. Por seu lado, a Universidade de Aveiro compromete-se a fornecer toda a informação e o apoio necessários ao desempenho das suas funções e iniciativas. Quero assim agradecer à Ana, à Luciana, ao Mário, ao Pedro, ao Richard, ao Sérgio e ao Virgílio a pronta disponibilidade em terem aceitado esta distinção de embaixador alumni UA, que muito nos honra, e pelo vosso compromisso em continuarem a fortalecer a vossa colaboração com a Universidade de Aveiro. Não posso deixar de lamentar que esta atribuição não possa ter sido feita de uma forma presencial e com o formalismo que o ato exigia. Com certeza, oportunidades não faltarão para que nos honrem com a vossa presença aqui na UA. Muito obrigado a todos. Deixamos-vos agora com um pequeno testemunho dos primeiros embaixadores. Ana Cordeiro Pires. Voltei a casa. É como se nunca tivesse saído. O título de embaixadora é apenas uma formalidade, porque sempre levei a minha casa a todo lado. Luciana Génio. É uma honra receber o convite para embaixadora da UA. Mário José Lima. Tive o privilégio de crescer junto com a UA, do mesmo passo que pude ver e acompanhar o crescimento e o desenvolvimento da cidade de Aveiro, que é também minha. Pedro Neto. Trabalhar e estar no terreno, com pessoas, é o que me move. Richard Tavares. Ser embaixador UA representa continuar a partilhar da experiência e aprendizagem com que a instituição onde aprendi que nada é impossível. Sérgio Salustio. É uma grande honra e sinto que muito do meu percurso profissional se tem apoiado nos valores, princípios, visão e competências que fui construindo desde os meus primeiros dias na nossa universidade. Virgílio Bento. Todo o meu percurso académico foi feito na Universidade de Aveiro. Todo o meu trabalho e sucesso é, por isso, em grande parte, devido à UA. Ao longo desta sessão, tivemos o prazer de ouvir o momento musical interpretado pela aluna Beatriz Volante, da Licenciatura em Ensino de Música, e João Araújo, pianista acompanhador. Expresso, em nome do Sr. Reitor, o agradecimento pela disponibilidade e pela mestria. Finalizamos esta cerimónia com a mensagem dos antigos reitores que felicitam a Universidade de Aveiro pelo seu 48º aniversário e apontam o caminho a seguir nos próximos anos. A qualidade na Universidade de Aveiro tem que ser o primeiro patamar. Só a quantidade vem a seguir à qualidade. Não pode ser a quantidade a determinar a qualidade. Isso é impossível. Não é característico da Universidade de Aveiro. A mensagem que eu diria é, meus senhores, minhas senhoras, conseguimos construir uma universidade em Aveiro e uma universidade de qualidade.
O que desejo é que agora pensem a qualidade que uma universidade hoje deve ter para ser a universidade que serve os jovens que aqui entram, os adultos que a procuram, a região em que está, para os tempos que aí vêm. Porque uma universidade pode e deve servir as pessoas. A universidade tem que seguir uma trajetória muito dinâmica e eu gostava que continuasse a seguir e acho que vai segui-la, orientando-se sempre os princípios que tiveram na base da criação da universidade e que eu acho muito interessantes. E também queria deixar parabéns às pessoas que até hoje têm construído a universidade, e incluindo os antigos e incluindo os atuais. Eu gostava de dar os parabéns à Universidade de Aveiro pelo seu 48º aniversário. 48 anos parece muito tempo e é muito tempo. Mas passou depressa e a Universidade durante estes anos soube afirmar-se, pelo que dá-nos a todos muita alegria, mas ao mesmo tempo temos motivo para estar orgulhosos e desejar à Universidade que continue a trilhar esta senda de muito trabalho e de sucesso. A mensagem eu começaria por, exatamente, muitos parabéns à UA, o que já se conseguiu e foi muito, procedeu naturalmente das dinâmicas complexas e com muitos atores deste fantástico projeto coletivo que é a Universidade de Aveiro, que eu comecei, aliás, por falar. Muitos resultados concretos têm raiz em ações de quem nos precedeu, muito do que se faz agora virá a ter consequências no futuro, mais tarde. É natural que assim seja e é bom que assim seja, porque o desenvolvimento das instituições é mais efetivo se fizer sem interrupções, juntando futuro à memória, promovendo a coesão e somando ao que já foi feito, não é? E para a UA, o que quer é que os anos que estão para vir sejam ainda melhores do que os anos que já ficaram para trás, não é? E é naturalmente aquilo que não só eu desejo, mas todos desejamos, é isso que eu desejo à UA. E repito, acabo, muitos parabéns, mais outros tantos anos com ainda melhor futuro. Em nome do Sr. Reitor, damos por encerrada esta sessão e convidamos todos os presentes a cantar os parabéns no átrio da Reitoria.